Ah, é aqui, ó. Tinha sal. Aí, ó. Ele ainda não virou monstro, ainda não. Ah, tem que pegar uma coisa ali. Acho que ele já é um monstro já. Aí tá pedindo ajuda. Aí fazia experimentos aqui, ó. Aqui é coisa de voltagem. Aí, ó. Aí se liga na terapia. Ah, se foi o bicho. E aí, galera, tá gostando dos shots? Então se inscreve no canal e ativa o sininho para ficar por dentro das novidades, beleza? Falou!